Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui pro canal. Já é finalzinho da tarde, gente. Eu tô preparando aquela jantinha. E como vocês puderam conferir aí, eu já cortei aqui minha salsinha e cebolinha, né? Porque eu vou congelar. E eu já deixei cortadinho direitinho. Tirei aqui uns... essas partes aqui, ó. Ó. Eu vou estar plantando, gente, pra ver se vai nascer, né? Se vai ficar direitinha. Aí eu mostro pra vocês. É, então, gostaria muito que vocês me acompanhassem aí. A minha rotina aqui no final da tarde, minha jantinha. Deixa o gostei. Se você estiver chegando por aqui agora e gosta desse tipo de conteúdo, se inscreva no canal. É de graça, gente. E bora pro vídeo, então. Olha, gente, ó. Minha salsinha, minha cebolinha tá aqui já cortadinha, né? Eu vou estar fechando, mas é capaz de eu usar ela na comida, né? Eu não sei nem o que eu vou fazer ainda, gente. Eu vou dar uma olhada ali na geladeira. Salsinha. Eu vou dar uma olhada ali na geladeira pra me ver o que eu vou estar fazendo. Deixei já minha tábua aqui, que eu acho que eu vou cortar alguns legumes. Eu vou dar uma olhada. Eu quero ver o que eu posso estar fazendo, gente. Eu acho que vou fazer um franguinho, vou pegar um franguinho desse aqui, vou estar fazendo. E eu vou fazer um purê, gente. Vou ver se eu frito batata também. Vou fazer um arrozinho, né? Tenho feijão. Então é isso, vou pegar esse franguinho aqui. Deixa eu apoiar o celular ali, senão eu não consigo tirar. Gente, eu resolvi fazer estrogonofe. Eu tenho esses peitos assim, ó. Filézinho de peito sassami temperado. Eu vou cortar eles aqui. Vou fazer um estrogonofe, né? Aí, como eu não tenho batata palha, eu vou fritar a batata mesmo, gente. Só pra dar uma incrementada, né? E vou fazer um repolho, gente. Eu sei que não combina muito com estrogonofe, não tem nada a ver. Mas o marido gosta muito, né? E eu tenho que fazer as coisas porque eles levam marmita. Meu filho e meu marido, eles levam marmita. Então, tem que dar uma incrementada, né? Então, vou fazer um ensopadinho de repolho, né? Aí, eu vou fazer o estrogonofe, tem feijão. Vou fazer um arrozinho e vou fritar uma batatinha. Aí, vocês me acompanhem aí. Thank you.
Então, gente, aqui eu já botei alho, botei um pouquinho de óleo e chimichurri. Que mesmo o frango temperado, eu gosto ainda de temperar mais um pouquinho ele. Aí aqui eu vou estar ligando. Liguei aqui, né? Gente, olha esse cabo dessas panelas. Estão tudo soltando. Meu Deus do céu. É, aí eu vou deixar dar uma frigidinha aqui. E vou colocar o tomate, a cebola e o pimentão, gente, que eu até, ó, já separei aqui, que eu vou botar, tem tomate, cebola, tem pimentão aqui também, que eu vou botar tanto no tempero do estrogonofe, como eu vou separar também pro tempero do repolho, tá? É, já cortei meu, já abri meu milho aqui, que eu vou botar no estrogonofe. Aí o franguinho já tá cortado aqui, ó. Aí aqui eu tenho sal, tenho colorau, né, que eu gosto de botar uma corzinha. É, já tirei metade do meu repolho, já tá aqui, gente. E eu vou dar uma cortada, que eu não gosto de botar inteiro assim, não. Eu gosto de dar uma picadinha, né? É, então tá aqui assim. Deixa eu pegar uma colher pra mexer aqui. Daqui a pouco eu vou jogar o tempero. Gente, ó, já temperei com sal. Aí botei um pouquinho de extrato de tomate, ó. Vou dar uma mexidinha, vou botar só um pouquinho de água, porque como o frango tava congelado, ele ainda vai sugar um pouquinho, ainda vai dar água, não vai sugar não, vai dar água aqui, tá? Aí, e eu não gosto dele muito aguado não, eu gosto dele bem cremoso, né? Aí eu tô, vou dar uma mexidinha aqui. Depois eu mostro pra vocês. Gente, já coloquei a água, tá vendo? Já acertei o sal. E agora eu vou deixar ela dar uma refogada aqui, né? Depois que tiver bem cozidinha, direitinho, aí eu vou estar acrescentando o milho. Aí eu vou botar também azeitona. Vou até cortar azeitona daqui a pouco. E vou botar salsa e cebolinha, tá bom? E o creme de leite, né, gente? Não posso esquecer do creme de leite. Porque estrogonofe sem creme de leite não é estrogonofe, né? Gente, eu vou começar a fazer meu arroz aqui, ó. Já botei um pouquinho de alho. É, eu tô sem socador de alho, gente. Então tem que estar picotando na faca. Eu não gosto muito, não. Eu gosto dele bem amassadinho. Mas eu tô sem o socador de alho. Tem que comprar, né? E sempre quando eu vou no centro eu esqueço, né? Se eu for resolver alguma coisa, eu esqueço de comprar. É, vou deixar dar a frigidinha aqui pra mim estar jogando meu arroz. Aqui, ó. Ó, como já tá a galinha já, ó. Como já tá o frango. Já deu uma mexidinha. Vou deixar cozinhar mais. Vai ficar bem molinha. Depois eu vou botando os outros ingredientes aqui. Vou fechar aqui. Trying to protect your soul. We are here.
quente, aí eu vou refogando aqui, frigindo aqui, ó, até ficar bem sequinho o arroz. Depois, quando secar bem o arroz, aí eu jogo a água. Então, já cortei meu repolho aqui, gente. Ele fica bem cheio, mas depois na panela ele vai minguar, né? Ele vai dar uma secadinha. Aí, que eu botei aqui? Já botei o óleo e já botei o alho, né? Já botei o óleo, Aí, eu vou deixar dar uma frigidinha aqui. Eu vou vir com a cebola, com tomate e pimentão. Aí, eu vou dar também uma refogadinha. Aí vou fazer o molho, depois é que eu jogo o repolho. Para ele dando uma temperadinha. Aí aqui eu vou jogar, ó. Ficou. Gente, como já deu uma murchada, ó, eu já dei uma mexidinha pra pegar o tempero. Agora eu vou botar no fogo baixo e vou dar uma tampadinha. Daqui a pouco eu volto de novo pra dar outra mexidinha, né? Pra pegar mais tempero. Vou provar o sal pra ver direitinho. Meu arroz aqui, ó, já tá quase pronto, gente. Acho que embaçou aí, né? Já tá quase pronto meu arroz. Aqui eu já desliguei, ó, pra poder botar as coisas, gente. Eu vou botando as coisas aí com vocês, vocês vão me acompanhando aí, tá? Essa jantinha simplesinha, gente, mas com tanto amor e carinho que vocês não têm noção. Deixa eu pegar aqui, eu vou virar aqui a câmera. Pra tá mostrando pra vocês aqui o estrogonofe que já tá quase pronto, tá bom? Olha o dedo na lente aqui, meu Deus do céu. Gente, eu acrescentei azeitona, ó. Que é azeitona. Agora eu vou botar o milho. Não vou botar muito não, tá? Botei o milho. Aí eu vou botar aqui, ó, o creme de leite. Gente, aqui eu só uso, dependendo da quantidade, eu só uso um creme de leite. Porque marido não gosta daquele negócio muito branquelo, não.
Tem gente que diz que não é pra ficar fervendo, né, gente? Depois que coloca o creme de leite, mas daqui a pouco engrossa. Aí eu vou botar um pouquinho de salsinha. Um pouquinho de cebolinha, gente. Pra dar um gostinho. Ah, vai ficar muito bom, né? Então, meu estrogonofe já tá pronto, gente. Aí, o que que eu vou fazer? Eu vou tampar, né? Minha mão tá cheia de coisa, se eu cebolinha. Vou tampar. Meu repolho também já tá quase pronto. Eu vou dar uma mexidinha aqui. Gente, minha jantinha já ficou pronta. Eu tenho feijão ali já, né? Aí aqui eu tenho um arrozinho fresquinho, olha. Tá prontinho, gente. O repolho já ficou pronto também, ó. Cozidinho de repolho. Aí aqui eu tenho estrogonofe, né, gente? E vai ficar faltando só fritar a batata. Mas a batata eu só vou fritar quando eles chegarem. Mas aí minha janta já tá pronta. Eu tenho como relaxar um pouquinho com a Mariana ali na sala. Parei um pouquinho aqui pra descansar, porque dona de casa também cansa, né, gente? Eu tô editando um vídeo ali pra vocês, gente. Que vai, acho que, entrar antes desse, né? E teria um outro que teria que entrar antes desse que eu tô editando, que é das compras, gente. Eu gravei o vídeo das compras, né? Mas teve uma confusão, né, no upload do meu Google, né? E eu não tava conseguindo enviar pro computador os vídeos, né? Aí eu tô esperando pra poder ver direitinho. Meu filho vai abrir ali o computador, vai ver direitinho pra ver se a gente consegue recuperar esse vídeo, gente. Porque tem um pouco desse vídeo nesse celular que eu tô gravando. E tem um pouco desse vídeo também das comprinhas no celular que eu comprei, gente. Sim, eu comprei um celular, eu falei até nesse vídeo das compras, eu falo com vocês que eu comprei um celular, né? É de segunda mão, não é nada grandioso, mas vai me ajudar muito, gente. Porque o celular do meu filho, que eu tô gravando, né? A resolução dele não é muito boa, mas graças a Deus, eu tô conseguindo até aqui. Ele que me ajudou, né? Esse celular que tá me ajudando, que tô postando vídeo pra vocês. Senão eu não estaria postando nem vídeos, né? Mas assim, o outro que eu comprei, ele tem mais memória. Esse aqui, qualquer vídeo que eu gravava, daqui a pouco eu tinha que estar excluindo outras coisas, porque enchia o celular e eu não conseguia, dava memória cheia, né? Aí foi preciso, sim. Também eu já tava praticamente quase um ano, gente, sem celular, né? Aí eu fiz um esforçozinho daqui, esforçozinho dali e comprei. Eu ia comprar até uma câmera, gente. Só que eu achei melhor o celular, porque eu tava mesmo precisando. Até pra contato, né, com meu marido, né? Ele também está sem celular, mas se Deus quiser ele vai comprar o dele. E pra gente tá tendo contato, gente. Porque a gente que tem criança dentro de casa, né? A gente sempre precisa, uma urgência ou qualquer outra coisa, a gente tem que ter um contato, né? E eu tava sem telefone. Mas eu já tô com telefone. E vou tentar soltar esse vídeo da compra. Vai ficar um pouco atrasado, né, gente? Que é bem antes desses. Mas eu vou soltar pra vocês o vídeo da compra de julho, tá bom? Eu vou ficando por aqui, gente. Espero... Gente, voltando aqui. O telefone parou porque eu recebi a ligação daqui. O marido acabou de ligar aqui do telefone de um amigo, né? Mas enfim. Espero muito que vocês tenham gostado, gente. Eu ainda vou deixar aí, ó, o finalzinho do vídeo. Eu vou fritar a batata, né? Vou sentar aqui, vou jantar com a Mariana, e não agora, daqui a pouco vocês vão acompanhar aí, né? Eu vou terminar o vídeo fritando a batata. Mas eu gostaria muito de falar com vocês, pra vocês se inscreverem no canal, você que tá chegando aqui agora, gente. Venha fazer parte da família, tá bom? Deixe seu like, é muito importante na divulgação do canal. Deixe um comentário aí, gente, eu gosto muito de dar coraçãozinho pra vocês. Eu gosto muito de interagir com vocês, gosto muito de responder, tá bom? Um beijo, gente, no coração de cada um de vocês. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Mas não acabou aí não, hein? Olha a batata vindo aí, gente. Tchau, tchau. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see.
is my own suit, and I'm getting stronger. Step by step, the clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town.